agora viemos aqui no Mandiocal, ó. O sol aqui tá bem quente, gente. Eu arrumei com a minha irmã esse chapéuzinho dela, olha. Esse chapéuzinho é bom, gente, que ele tem essas abinhas aqui, ó, tampa a orelha, aqui na frente, tampa a testa da gente, né, e protege bem a cabeça. Eu gostei. Gente, o sol aqui tá quente, muito quente. Aí precisa se proteger, né? Olha aqui o mandiocal. Veio eu e o Misael aqui pegar. Então achar umas mandioca ali mais molinha pra gente levar, que a carne já tá lá quase no ponto. Então é isso, gente. Aqui fica perto das canas, a gente veio, vocês podem ver lá no fundo, é as canas. Então o mandiocal fica depois das canas. É pra vocês verem agora. É, traz aí, amor. E a gente veio mais cedo, né? Tiramos as canas. Aliás, o pessoal tirou, né? Porque eu não ajudei, não, só filmei. Aí agora a gente veio tirar a mandioca. Que tira. Eita! Gente, essa tá bem cheia, né? A terra é macia, dá pra puxar. Tá vendo? Nem precisou do enxadão, né? Que mandioca boa, saudável. Aí depois aqui, gente, onde a gente tá agora, ali mais embaixo, eu vou virar aqui e vou mostrar pra vocês. Tá, aqui tem o matinho. E ali tem a estradinha, depois do arame ali tem uma estradinha que vai pro rio. E depois eu vou levar vocês lá no rio comigo, onde minha irmã pesca. Ela gosta de pescar. Deixa eu filmar isso aí pra vocês. Também da boca, a bicha tá muito dura. Eita! Olha que beleza. Show, né? Agora a gente tem bastante mandioca. Agora já colocamos as mandiocas, né, que vamos dar o rancor, já colocamos ali naquele saco. Estamos indo ali levar vocês lá no rio para vocês conhecerem o rio Praim. É um riozinho pequeno, gente, mas vou lá mostrar para vocês. É, tem peixe, né? Tem muito peixe. A minha irmã pesca e ela pega uns peixinhos bons. Eu já tô cansada porque aqui tá bem quente e aqui onde a gente tá não é tão perto da casa. É meio longinho pra vir a pé. Ali o bananal. Ali tem um cacho que já tá quase no ponto. Quase maduro. E tem esse mato aqui. E aqui é a estrada que a gente vai pro rio. Aí vamos deixar o saco de mandioca aqui, ó. Na hora que voltar, a gente pega aí. Aqui é onde as vacas descem pra beber água, então fica assim cheio de buraco. É. Na época da chuva isso aqui vira lama, né, amor? É, vira lama, a água sobe, né? Uhum. E o gado aqui bebe água aqui, ó. Aqui é o bebedor. Gente, aqui, quando tá nas águas, essa lama aqui nem aparece, né, amor? Que o rio vem até aqui no barranco, ó. Aqui uma canoinha toda furada, mas fica aqui. E aqui era o ponto de descer as canoas pra pescar, que esse rio é muito bom. Aí o pessoal abandonou essa canoinha aqui. Tem outra ali em cima também abandonada. Tem outra canoa ali, né? Tem que aqui, como é mais fácil pra descer, jogava no rio e descia, né? Ah. Só que tem muitos anos aí que ficou aqui. Essa aqui deve ter uns 50 anos que tá desativada. Parece mesmo, né, amor? É, aqui tem outra aqui também, né? Aqui vinha Opa! com o carro. Vinha com o carro até próximo ali e descia pra cá. É, tem a outra. Aí, ó, aqui, acabei de arranjar o anzol, ó. Olha isso, tava querendo. O anzol com o cachorro e tudo. Isso aqui serve pra a piranha, a traíra não cortar, entendeu? Aí a linha Legal. pega daqui pra cima. O peixe vem, pode morder até aqui, que é arame. Agora eu gostei. Ali, aqui a gente tem uma estradinha que passa, ó, bem beirando aqui o barranco. Só pra seguir o rio mesmo. Então, daqui de cima tá o rio lá. E é isso, gente. Chegamos aqui, pessoal, com as mandiocas aqui. O Misael já deixou o saco de mandioca ali, agora vou descascar pra pôr pra cozinhar. Ali tá o pessoal em volta da churrasqueira. A carninha já tá pronta aí, gente? Nossa, que delícia. Já comeu carne aí, Inês? Já. Olha só que delícia, gente. Corta aí, Misael, essa aqui, ó. Essa. Que show! Vou comer agorinha. Cadê, amor? Refri? Gente, que delícia. Vocês comeram, meu filho? Comemos. As noras estamos ali, barriguinha cheia, Nora?
Gente, a hora do almoço, aqui nós temos a salada, o repolho, tomate, cebola. Aqui em cima do fogão a lenha nós temos a mandioca que já cozinhou. Olha que delícia. Feijão, arroz, a carne está aqui. E aqui, gente, ó, minha irmã já colocou um tacho aqui no fogo com leite, que a gente vai fazer um docinho de leite. Aqui tem, nessa panela aqui é o quê? Ah, o mocotó, né? O caldo de mocotó ainda tá cozinhando ainda. E aqui, tá no fogo. Agora, gente, depois do almoço, já lavamos as louças, tiramos as panelas dali. Aqui tá o fogo, olha. Fogãozinho a lenha aí, a todo vapor. Estamos aqui com doce, gente, ó. O doce já tá... Demorou um pouco porque a gente foi almoçar, né? Deixou o fogo baixo. Agora que a gente colocou mais lenha aqui no fogo. E agora estamos voltando para mexer com ele. E ele engrossando, né? Aqui, pessoal, nessa panela eu tô fazendo aqui uma canjica, olha. Já coloquei a canjica aqui, coloquei um pouquinho de leite. Agora eu vou deixar ela cozinhar aqui. Aí eles estão lá na barraquinha, ó. Estão moendo mais cana pra gente fazer o melado daqui a pouco. E daqui a pouco também eu vou fazer um pão de queijo pra gente tomar café da manhã. E vou passar o chantilly no bolo do Misael também, que tá ali na geladeira, né? Tá recheado já. O bolo já tá prontinho na forma, todo recheado. Mas precisa de passar o chantilly. E eu vou passar o chantilly pra cobrir, pra gente comer mais tarde. E o doce tá aqui, gente, cozinhando a todo vapor, olha como tá. Já diminuiu bastante, né, do tacho, olha. Aqui ele vai engrossando, já até mudou de cor, tava bem mais branquinho o leite, agora está com a cor assim mais escura. Aqui a minha irmã colocou uns grãozinhos de cravo aqui dentro, aí tava aparecendo algumas coisinhas pretas aqui, eu não falei pra vocês, que ela tinha colocado uns grãozinhos de cravo. A gente colocou, meu cunhado trouxe essa tábua, a gente colocou essa tábua aqui em cima para ir colocando nas carnes. Lugarzinho da churrasqueira, o que nós fizemos? Fez de novo uma fornalha. E ali tá a panela para fazer o melado. Melado de cana. Gente, aqui é o pão de queijo, ó. Tô fazendo agora. Aqui eu coloquei 1 quilo de polvilho de supermercado mesmo, polvilho fino. E esquentei o leite, eu não medi o leite. Aí eu esquentei uma quantia e vou molhando o polvilho até ficar assim, ó. Vai ficar bem molhadinho. Já coloquei sal, uma pitada de sal a gosto. Aí molho bem, sobrou só um pouquinho de leite, ó. Aí eu vou colocar aqui, vou acabar com ele aqui. Ó. Agora eu vou esperar ele esfriar um pouco, porque aí eu venho com o queijo, que já tá assim raladinho. Vem com o queijo. Para 1 quilo, eu coloco mais ou menos um prato de queijo. Gente, aqui, ó, já esfriou o polvilho com leite. Aqui tá o polvilho, leite e o sal que eu coloquei. Ó, ele fica assim. Agora, ó o prato de queijo. Você coloca um prato de queijo assim, não precisa ser isso, né? Aí eu vou colocar. Aí depois a gente vem com os ovos. Aqui tem os ovos caipira. Eu tenho essa quantia aqui, mas eu não sei quantos eu vou usar. Aí quando eu usar aqui, que eu terminar, eu falo pra vocês quantos ovos eu usei. Aí vou quebrar eles aqui. Uma vasilhinha, pra ver se não tem estragado. 4 ovos. Eu coloquei os 4, agora eu vou mexer, né? Lavar minha mão ali, vou mexer pra ver quantos ovos eu vou pegar. Gente, aqui tá a massa, ó, do pão de queijo. Literalmente a gente tem que
pôr a mão na massa. Tô aqui cansada de tanto amassar. Aí, então, eu tinha colocado 4 ovos, né, pessoal? Aí, eu percebi que ficou um pouquinho duro, eu quebrei mais um ovo. Então, foram, aqui nessa receita, foi 5 ovos caipira, né, desse tamanho assim. Desse tamanho assim, mais ou menos. E amassei bastante, né? Ela fica assim, pregando na mão, mas aí a gente vem com a colher, tira isso aqui, lava a mão. Aí, na hora de enrolar, a gente passa manteiga, margarina, ou então até óleo na mão para fazer as bolinhas. Aqui, gente, ó. Vamos passar o óleo aqui na mão pra gente enrolar os pães de queijo. Tá aqui, ó. Pedacinho. Gente, eu esqueci de falar também que a gente usa o óleo, né? Eu falei do sal, do polvilho, do ovo, do queijo e do leite. Esqueci do óleo. A gente usa mais ou menos, eu coloquei mais ou menos aqui um copo desse, ó. Pra cima da metade um pouquinho. Aqueles copinhos de extrato de tomate. Pra cima da metade um pouquinho de óleo. Aí vamos enrolar assim as bolinhas. Eu tô colocando nessa panela, ó. As bolinhas tá lá dentro. E vou colocar no fogão e colocar a brasa em cima. Pra ficar no fogão a lenha. Vou terminar aqui e mostro pra vocês quando tiver assando. Aqui já estamos com pão de queijo na panela, gente. Olha como é que a gente faz. Colocou aqui no fogão uma lenha. E colocamos em cima esse material aqui, ó. Esse negócio aqui, como é que chama, Inês? Lata? Um pedaço de lata, né? É o frando, né? É o frando. É o frando, coloca em cima da panela. Na minha época de criança, a gente assava bolo, pão de queijo, só assim. E coloca aqui. E aqui, essa parte aqui, assa o pão de queijo em cima. E a brasa que tá aqui embaixo, assa por baixo. Aí fica uma delícia, gente. Pão de queijo caipira. Aqui o doce já está pronto. Estamos esperando aqui esfriar. Olha como ele ficou. Deu uma queimadinha assim nas beiras do tacho, porque o fogo estava meio alto, né? Pegava assim do ladinho. E ficou assim mais escuro. Mas o doce tá uma delícia, gente. Já experimentei. Gente, aqui o pão de queijo já assou, ó. Tirei ali a parte de cima. E aqui eu assei só um pouco mesmo hoje, pra mostrar pra vocês como que seria o pão de queijo assado no fogão caipira, no fogão a lenha. Olha aqui. Aí ficou assim. Embaixo começou a ficar mais escurinho. Minha irmã até falou, cuidado pra não queimar. Mas aí passou um pouquinho. Mas ele ficou bem fofinho, gente. E aqui tem mais pão de queijo pra amanhã. A gente assar amanhã. Aqui os mamão. Gente, eu falei pra vocês que a gente ia fazer o melado. Aí depois resolvemos fazer um doce de mamão também. E aqui, como tem mamão verde, né? Minha irmã foi ali com o Jenny, pegou esses mamão. E a gente vai fazer um docinho de mamão também, com melado de cana. Aqui já tá o melado, gente, ó. Fervendo até. Gente, aqui, ó, já trouxe o chantilly batido. O bolo também eu já trouxe dentro da forma, né? Aqui eu já monto ele aqui nessa forma com o fundo removível. Eu coloco esse plástico aqui dentro da forma, como vocês viram eu retirando. Aí depois eu recheio ele, corto o bolo todo, né? Eu asso ele numa forma retangular, vou cortando os pedaços e vou montando o bolo dentro dessa forma com o fundo removível. Aí molho ele e vou colocando o recheio. Aí depois eu deixo ele na geladeira, depois eu tiro, passo aqui pro prato e vou colocar o chantilly agora. O recheio desse bolo é de limão. Gente, aqui ó, já passei o chantilly no bolo, já reboquei.
Agora eu trouxe esse corante azul. Agora eu vou colocar aqui nesse chantilly aqui. Vou colorir ele pra gente passar em volta do bolo. Gente, aqui o bolo ó, já está pronto. O bolo do Misael. Então eu resolvi, aquele chantilly que eu colori, né? O chantilly que eu colori de azul, resolvi passar aqui embaixo um pouco do azul e deixar em cima branco. Gente, uma fogueira que agora que nós fizemos. Ai, ficou legal. Agora clareou, acendeu a lanterna. Olha nós na área. Esse fogo tá muito quente. Aniversariante tá todo bonitão ali, ó, esperando os parabéns. Daqui a pouco a gente vai cantar os parabéns pra ele, comer o bolo. Agora. Esse grito, diz que é um eco mais feio do mundo. Pega o já, vamos pegar fresca já. O pé de garrafa grita? Moço. Por que o nome dele é pé de garrafa? Ele tem uma perna sozinha, se você derrubar ele, já era. Ele não levanta mais nunca. Então o remédio é. E é só um oi sozinho também, é no meio da testa. Só tem um oi. Sabe não? Vamos que coloca então. O pé dele é redondo? O pé redondo. Você chegou ganhando? É um pezão redondo, bicho, mas um pé redondo maior que essa prenda aí, ó. Ele é grande, é? Um bicho, um elefante. E uma passada dele é uma aqui e outra lá na roça. E a outra já na beira do praí. Por isso que quase pegou o ombro, aí. Não, moço. É um bicho gigante. É uma velocidade. Você já viu esse, gente? Você já viu algum? Não, mas o homem lá que tava contando, o povo mais velho, né, que contava, né? Vou comer carne de pesqueira. Né, gente? Eu tô muito feliz. Dois fogos, tem um fogo ali. Todo aniversário eu tô ganhando um bolo de aniversário. Não, mas é claro, hein? Claridade da lua, aniversário, ao ar livre, com a luz da lua mais importante na minha vida. E a luz de lanterna. Uhul! Deus abençoe. Amém, amores. É o meu. Não, pode não. O seu é hoje. Oi, gente. Bom dia. Estou aqui com a Mili no colo. Olha só. A Mili, essa noite, deu trabalho de novo. Chorou quase a noite toda, gente. Nós preparamos caminha pra ela, preparamos a comidinha, leitinho. Mas ela não tá confirmando de ficar aqui com a minha irmã. Tchau pro pessoal, Mili. Tchau, pessoal. Tchau. Agora eu vou embrulhar ela aqui, enrolar ela bem enroladinha, porque tá frio e ela tá sentindo friozinho. Ela tá tremendo. Agora o Gustavo tá colocando aqui, gente, ó, umas batatas pra assar. Vamos aproveitar as cinzas quentes da fogueira de ontem.
Canjica aqui já prontinha, olha aqui. Uns cravinhos. Olha só que delícia. Gente, olha o ganho. Peru. Nosso café de domingo, aqui na chácara da irmã Inês. Tem o pão de queijo de ontem, foi assado também na panela e na brasa em cima. Pães, ainda tem quebrador e o bolinho de fubá de ontem. Leite, Nescau e o café. A batata assada, gente, olha que show. Gustavo colocou pra assar aquela hora. E agora que o Museu vai abrir, tem que tirar a casca pra gente comer, né? Essa aqui andou queimando, né? Não, mas tá ótimo aqui dentro. Olha, gente, que delícia. Agora vamos tirar essa casquinha aqui de fora. E a gente come. Levando ali a família pro rio. Pra ir lá ver o rio, gente. Fecha o colchete, mas fecha o colchete. Ali tem uma vaca, ali tá todo mundo preocupado com a vaca. Para, mãe, essa vaca é perigosa. Aquela vaca amarela. Ela tá olhando assim, cara de assassino. Ela é bem perigosinha. Bora, pessoal. Siga meus bons. Bora. Tá pensando que é fácil correr de parede? Tem que ser sandália. Não, você vai machucar. Ai, ai. Ficar em ranca, meu Deus do céu. Vai, vai. Eu vou tirar essa faca, amor. Ah, não, mas já podia fazer de novo pra me beber de lá. Vai de novo, pô. Moço! Oh, meu Deus, vai cair. Corre, menino, corre. Tem que correr, ué. É mesmo, perigoso. Tem que fazer para da família, atravessando isso daí. O que você acha, Carol? Carol, você acha que eu consigo? Consegue, consegue. Iana, você acha que eu consigo? Consegue. Vai lá, filma. Vai lá, segura aí. Meu Deus! Vai igual o Misael, que é mais legal. Vai. Foi boa, foi boa. Foi melhor que o menino. Melhor que o Misael. Vai, próximo. Vem, amor. Ah, parece não ser... Meu teste deve ser por ali. Ó. Teste sobrevivente. Não, deixa eu colocar teste sobrevivente. Se tiver perdido no mato, amor, qual que é o coco que come? Esse é esse aqui. Ele tinha uma gaia dessa aqui, vocês não veem, não? Pode ter alguma onça aí, Deixa eu ver. Isso, tá vendo? Vai cair, amor. Sai daí, amor. Amor, esse pau vai quebrar, amor. Amor do céu, sai daí. Para. Olha o coco aqui, ó. Vai. O coco tá sobrevivendo. É esse aí, é. Se tiver perdido, tem que comer desse coco. Carol, cuidado. Essa ponta aqui tá perigosa, né? Quebrar ela aqui. Gente, tem que ver se esse pau não tá podre, hein? Meu Deus! Tá nascendo umas árvores em todo o pau, ó. Cadê as árvores?
Vai não, meu filho. Olha o tanto de mosquito lá dentro que só tem que bichinhos lá só esperando o Jonathan cair. Pai amado, eu te disse que tem arraia aí nesse rio. Amor, tira essa faca. Ei, amor, tira essa faca da cintura. Meu pai amado. Eu vou salvar meu pai, eu vou salvar meu pai. Gente. Ai, tá coçando, gente. Deve ser carrapato. Eu tô com medo, mas antes de coçar eu olho pra ver o que é. É perigoso, né? Carrapato, viu, gente? É carrapato com certeza. As meninas lindas aí, ó, com carrapatinho. Filho! Sai daí! Misael, salva meu esposo. Olha, gente do céu. E agora pra voltar? E pra voltar, Jonathan? Não deixar o rio abrir, mano. Vai ser difícil passar mesmo. Cara, você tá descalço, se tivesse calçado era moleza. Filho, você tem que vir andando nele, filho. Pé, rapaz, segura nesse Assim não, Jonathan. Jesus amado. Quem é uma desabada dentro do rio? Ele tá igual aquele pessoal lá. Ai, meu Deus. Ajuda ele, amor. Ajuda ele, amor. Oh, meu Deus. Gente do céu. Ah, não, Senhor. Tem misericórdia dos meus filhos. Amor, se você estourar, você quebra sua mão. Rasga sua mão. Pode ir pra lá e derruba a Isa. Santo Deus do céu. Oriana. Aí, Carol. Vem, amor. Tá doidão, né? Gente. Vai logo, meu filho. Passa logo, meu filho. Esse vai devagarzinho, né? Ai, Senhor da glória, tem Se esse fio misericórdia. pra frente aí, ó. Ai, meu Deus. Gente, se esse fio torar, esse menino segurar nesse fio. Ó, se torar, vocês não seguram no fio, gente. Vocês soltam o fio e pulam na água. Não, mas eles tentam segurar, amor. E corta a mão. Pula não, filho. Meu Deus! Santa misericórdia. Jesus amado. Ah, não, vambora daqui? Você me mata de ir com essa filmagem dela aí. Mas tá filmando. Mas o que eu posso fazer, Caroline? Eu não posso ir lá. Eu não posso ir lá ajudar esses marmanjos. Não obedece mesmo? Não obedeço. Eu falei pra não ir fora, então eu vou filmar. Então vai cair. Guto! Meu Deus! Ai! Eu não vai ficar viúva com 2 semanas de Misericórdia! Vai, amor. Minha perna desgaiou. Gente, tem que tirar o coturno. Vai não. Vai não, filho. Vou passar por cima. Vai, como é que ele vai atravessar agora de novo? Meu filho do céu. Vai só ir lá no cantinho lá e subir no trem igual tava lá. Socorro. Socorro. Lá no quartel você vai desse jeito. Pai amado. Quando chegar no meio, vai cair no chão. Vai não, tá repreendido. Na curva, filho. Meu filho, esse óculos, gente, ele não tirou o óculos. Travou. Não, Guto! Não! Amor, ajuda ele, amor. Corre, Jonathan, ajuda ele! Ai, meu Deus! Jesus amado! Não fica rindo não, moça, ajuda seu irmão. Ai, santo Deus do céu. Meu filho! Meu filho! Ah, não, gente. Vambora! Segura! Gente, leva... Não brinca com isso, gente. Pai amado. Não brinca, gente. Você coçando aqui um de cada vez, né? Amor, o que você tá fazendo aí? Essa corda agora vai pra lá. Ah. E essa do meio aí é pra quê, amor? Essa preta aí do meio descendo. Você vai amarrar essa corda de cima, é? Coloca as 2 mãos, meu Deus. Tá empurrando muito isso aí, velho. Mas aqui eu não ia cair, não. Agora tá legal. Eu acho. Ah, se não for um papai na vida, vocês tudo ia morrer. Um papai na vida. Eu não aguento isso não, gente. Vem, meu filho, não vai de novo, não. O papai. O melhor pai do mundo. Ai, que bonitinho. Bota, Jonathan ainda tá lá no meio, amor. Eu vou descer. Não, Gustavo, pode esperar, Gustavo.
Da outra vez quase matou de um descer, eu peguei esse pulão. Cadê o companheirismo? Agora pode pular que tá mais. A corda aqui também tá pra quebrando. Ixi, gente. Vai pra lá 2 vezes. Ai, graças a Deus vocês voltaram. Graças a Deus. Se fala isso, se ainda tivesse lá, eu ia ficar com muito medo. Gente, aqui o doce, ó, de mamão. Olha como ficou. Gente, tá uma delícia esse doce. Você come assim, ó. Só a delícia. Você come e passa embaixo da mesa, porque tá bom demais. Feito com rapadura, melado de cana. Rapadura não, gente, melado de cana. Foi colocando aquele melado que eu tava mostrando pra vocês ontem. E hoje, já domingo, e o doce tá aí pronto, né? Bem friozinho, depois do almoço, a gente vai comer um docinho de sobremesa. Ali já ativamos a churrasqueirinha de novo, olha. Hoje quem é o churrasqueiro é o Micael. Já ativamos aqui a churrasqueira. Já tá, tá começando. Do almoço. Coloca mais carne aqui, é ó. Uma costelada suína. É. Daqui pra cá é de gado. E a linguiça, acabou? A linguiça acabou ontem. Aí, gente, a gente tá fazendo churrasquinho aqui pro almoço, que hoje é dia de ir pra casa. Olha aqui, gente, peru. Todo armado. Eita! Eita, esse peru. Pode ficar comendo, você vai. Espera aí, deixa eu chegar. Gente, de volta pra casa. Agora estamos aqui chegando no JK. Essa aqui é a serra do JK. Já já estamos na nossa casa. Foi ótimo lá na minha irmã. Obrigatória aqui, pessoal, ó, na Pamonharia Brasil. Vamos deixar aqui, comprar umas pamonhas, levar pra casa e fazer o lanchinho em casa. Nós estamos na BR. Vamos ali escolher umas pamonhas. Gente, olha aqui, já chegamos em casa, passamos lá na pamonharia, compramos a pamonha. Cada um aqui ganhou a pamonha, que eu já tinha prometido pamonha para todos. Isso mesmo. Então nós passamos lá na pamonharia e compramos, e aqui a gente, em vez de comer lá na pamonharia, nós decidimos comer aqui em casa. Então está aqui a mesa preparada com a pamonha. Aqui na jarra nós temos caldinho de cana, que a gente moeu lá, né, na chácara. Os limões aqui, pra gente usar o gelo.
E vamos lá, pessoal, comer a pamonha.